Los técnicos del Ministério de Hacienda, Gesta, pidieron este jueves a la Agencia Tributaria, AAT, que inicie una investigación a las personas implicadas en las supuestas conversaciones en las que Corina Daski y el rey emérito, Juan Carlos I, la usa como testaferro, demostrando así que no existen escudos fiscales para proteger a la familia real. Em este sentido, advertem de que el rey emérito poderia ser investigado por fraude fiscal Y Blanqueo si se acredita la veracidad de las cintas grabadas a la amiga de Don Juan Carlos. Los técnicos abogan por iniciar las investigaciones tributarias, ya que consideran que rende su suficientes para llevarlas adelante, pues las acusaciones vertidas en las cintas publicadas tienen la entidad suficiente como para que la AAT le preste la máxima atenção. Y las verifique posible delito fiscal, así lo aseguram en un comunicado, ao que recuerdan que Juan Carlos de Borbón estaba obligado a declarar todos sus bienes ao extranjero y ao modelo 720 desde el ano 2013. Y todo ello, explicando a la vista de las revelaciones de que supuestamente el monarca emérito, a través de su abogado en Suiza, Dante Canonica Creabá, estructuras opacas, concedía préstamos y propiedades a Corina que luego le reclamaba y ponía cuentas de bancos suizos a nombre de su primo Álvaro de Orleans y Borbón, residente en el paraíso fiscal de Mônaco. Em este sentido, Gesta recuerda que se acredita que é o monarca emérito e é o verdadeiro titular del terreno de Marrakech e Y de las cuentas em Suiza, Y nulas ha declarado ao modelo 720 é o valor de dichos bienes is imprescriptable, Y tributará em ao IRPF de 2014, último ano no prescrito a esta fecha como una ganância patrimonial no justificada ao tipo marginal del 51,5% ao tener sua residência em Madrid. Los técnicos de Hacienda remarcam também que, em este supuesto, el monarca emérito poderia haber incorrido em infrações tributárias muito graves, incluso se el valor de los bienes en el extranjero no declarado supera los 233.010 euros, poderia estar em curso em possível delito de fraude fiscal e ao IRPF de 2014, se la declaração del modelo 720 no foi correta Y completa. Também creem que poderia haver possível delito de blanqueo se se acredita que desde sua suposta conta em Suíça paga a terceiros que previamente reempagado parte de seus gastos personais e inversões. Publicação de los bienes ao estrangeiro asimismo, los técnicos de Hacienda entendem que deveria investigar-se las responsabilidades de todas las personas que pudieran estar implicadas, tanto por suposível colaboração em los supuestos delitos como por no haber denunciado estos hechos apesar de haber estado ao corriente de las supuestas actuaciones del rey emérito. Por último, Gesta assinala a conveniência de que el resto de los miembros de la familia del rey Reagan publica sus declaraciones de bienes ao extranjero em exemplo de transparência que zanja qualquer especulação ou implicação em este caso. Mas é NMSN, vídeo Corina acusaba ao rei Juan Carlos de prometer-lhe falso matrimônio com el único fim de recuperar seu dinheiro, fuente, el confidencial. Ras clique para ver el vídeo completo. Vou ver a reproduzir vídeo SGOINT el conductor del Alvia de Angrois comparece em la Comissão de Investigação del Congresso Francisco José Garçom, el conductor del trem de Alvia que se acidentou em 2013 em la localidade galega de Angrois, causando 80 muertos, ha comparecido em el Congresso para dar explicações em la comissão que investiga el siniestro.
Garçom, visivelmente N é o confidencial pro Ebadel Opel INSGN é o confidencial motor esta semana, em La Proebade motor Y coches de é o confidencial, os primos é o novo Opel Insignia. É o confidencial é o maquinista del Alvia, era um acidente anunciado. É o maquinista del trem Alvia Cine Estrado em Santiago de Compostela em 2013, Francisco José Garçom Amo. Ha assegurado em ao congresso que se trata de um acidente anunciado porque toda la seguridade la linha Y, em concreto, em la curva de Angroiso é o confidencial um cancelar 0 hora em ponto 1:42 configuração desativado HDH. HQS de Locorina acusaba ao rei João Carlos de prometer-lhe falso matrimônio com é o único fim de recuperar seu dinheiro. Corina acusaba ao rei Juan Carlos de prometer-lhe falso matrimônio com é o único fim de recuperar seu dinheiro. É o confidencial ver mais vídeos compartilhar compartilhar TWTTAR compartilhar correcar mirar proximamente é o conductor del Alvia de Angrois comparece em la comissão de investigação del congresso. É o confidencial 2:31 pré-Badel Opel INSGN é o confidencial motor é o confidencial 1:54 é o maquinista del Alvia era um acidente anunciado é o confidencial 2:04 Isabel Sela respalda a los centros concertados pero abrirá diálogo com los que segregan é o confidencial 1:14 Florentino com Neymar no se arregla é o aguerreiro que deixa Cristiano Ronaldo é o confidencial 1:50 é o congresso no logra completar la renovação de cúpula de RTV em primeira vuelta é o confidencial 4:01 é o governo propone reformar lei para que tipos penales no chão interpretei balls é o confidencial 3:04 é o governo subirá é o preso puesto de los ayuntamientos contra la violência de gênero é o confidencial 2:54 é o governo adequar a la constituição a um linguagem que inclui a las mulheres é o confidencial 2:33 Bob Esponja se une a postigo Los Antos Y Bisbal em los votos nulos para RTV é o confidencial 0:49 todo por la pátria Y no por la pasta é o confidencial 1:42 Sanchez Y Torra acuerdan convocar la comissão bilateral general Elitati Estado é o confidencial 0:49 Tesanos, seria malo que um judio um gitano presidieram é o CIS, é o confidencial 3:10 Torra Dais a Sanches que não renuncia à la autodeterminação, Y exige votar é o confidencial 3:51 Rivera califica a Sanches de presidente cholo. Para los independentistas é o confidencial 0:31 positivo em drogas Y é o Corrol, outro ciclista morto é o confidencial 1:27 SGO e ANTE.